Banco Central Timor-Leste lança máquina troca-ossantahan para moeda. Banco Central Timor-Leste esta semana lança máquina troca-ossantahan para moeda centavos. E o discurso do governador Banco Central Timor-Leste atetem o objetivo de estabelecimento máquina refere a facilitar negociante no estudante Sira. Dela barra que está boa de Sira, lhe ali em estudante Sira, que a empresa micro que Sira, a cara com sambesi tem que mais troca e rei em Janeba, rei em Dalaroma Cleur, e depois maca foi em troca Sira em Negócio. Pode não é a tu facilita e tá boa de Sira, vai em Hira a cara com mais troca Osa, vai em Hira e tá halo abertura aí, né? E tá boa de Sira, vamos vai rua ali com mais rei em Tania Lara, pode ir para counter a troca e tá boa de Sira em Osa, ou se surta, ou se Osa, tá a neba ou sambesi. Mai be ita bot sira bele ba direita ya ATM rua nebe ko sira hatur ba ita bot sira ya neba ba neba ho di troka ita bot sir ne osan direita ya neba no caso ba hira ita bot sira halotia transaksaun ida ne liu si makine ida ne maka iha problema roma ita se iha e mane be ke hat siste ita bot sira mas em principio saira maka wa kara ka to ya ne ita halo lansamento ida ne importante te tebes tama se facilita ita ninia cidadão Sira, Lilu ali em estudante ou empresas micro no que Sira, tamba da labara que Sira nema que precisa ou sambesi, pode facilita Sira ninha vida, tanto vida estudante ninha, no vida negócio ninha lor. Tuir plano Banco Central se identifica tan fatem de besa e centro ba comunidade Sira e Adili, pode estabelece tan máquina rua, ato nune bel facilita comunidade, nebe precisa ato troca moeda. Romalo Neves, bem-vindes menes, ZMN.